Para você que adora ficar por dentro da moda, confira a nossa matéria sobre acessórios na loja Marina Spencer. Marina Spencer é a mais nova parceira do programa de casa e a gente não poderia deixar de vir conferir todas as novidades. Tudo bem, Marina? Tudo bem, Marina. E você? Tudo jóia. Marina, conta pra gente como surgiu a Marina Spencer. Bom, surgiu há mais de quase 10 anos atrás, né? Quando eu descobri essa minha paixão por bijuteria, por design, por moda. Né? Foi como numa brincadeira com uma prima, eu fazia faculdade de direito na época. E as coisas foram acontecendo, foi indo devagarzinho, altos e baixos. E há 3 anos atrás eu montei um ateliê, né, que não era aqui nesse lugar, onde a gente fabricava, eu desenhava, tinha meninas que fabricavam, e a gente vendia as peças. E é um pouco mais de um ano que eu estou com essa loja aqui, no 85, esse ponto novo, e eu estou muito feliz, bem contente aqui. Bom, Marina, o que a gente encontra de acessório na Marina Spencer? De tudo. Colares, brincos, pulseira, cinto, a gente tem várias coleções, coleção de noiva, coleção para debutante, para criança. A gente tem uma coleção especial que a gente lança todo mês de maio, que é a coleção country, que é voltada para as cowgirls de Goiânia, né? Que adoram se produzir no pecuário. E a gente fica com essa coleção até setembro. Porque além de Goiânia, a gente abrange as festas de peão que ocorrem no interior de Goiás, né? Marina, essas coleções veio para atender um público que necessita de peças personalizadas? Exatamente. Porque como a gente fabrica, 95% do nosso produto é fabricado aqui na loja, é extremamente exclusivo, né? Você pode vir aqui que você dificilmente vai encontrar uma peça igual a mim em outro lugar. Pode achar parecida, né? Pode achar na mesma linha, no mesmo segmento. Mas igual você não acha, porque são feitas por mim, eu desenho e eu tenho as meninas que montam. Se eu preciso de um brinco, de uma cor específica, um tamanho específico, eu encontro aqui sobre encomenda? Encontra. Vamos supor que você tem uma festa, um casamento para ir daqui algum dia, não tem um brinco. Você pode vir aqui, traz o seu vestido, traz uma foto do seu vestido que eu faço do jeito que você quiser. Da cor que você quiser, do tamanho. Além da coleção infantil, que é personalizada também, para as pequenas criancinhas. Isso, exatamente. Quem me inspirou a fazer minha coleção infantil foi minha sobrinha, a Maria Eduarda. E pensando nela, eu criei a coleção infantil. Até porque os tamanhos de braço, dedo, muda bastante de uma criança para outra, é isso? Muda bastante. Eu tenho pulseirinha para menina de 3 anos que veste menina de 5. Então a mãe chega aqui, ah, o bracinho dela é mais fino, é mais grosso, eu faço a medida do braço da criança. Bom, e vamos falar de novidades. Quais são as novidades que a gente encontra aqui na Marina Spencer? Bom, a gente está na época do Max, né? Max Colar, Max Pulseiro, Max Brinco. Então tudo isso você vai encontrar aqui, principalmente os Max Brinco, porque o brinco é o carro-chefe aqui da minha loja. Eu amo brinco, sou apaixonada por brinco, então a gente acaba jogando a paixão, né, naquilo que você mais gosta. Então tem muito Max Brinco, bastante Max Colar e os crucifixos, que voltou com tudo. Né, na moda, então temos bastante crucifixo. E a novidade bacana que está saindo agora, que em breve a gente vai jogar para vocês, são as cases para celular, para smartphone. Essa eu já tenho uma e eu posso garantir que é um luxo. É verdade, tá? Tá dando bastante sucesso e tá vindo com tudo aí. E essas capinhas é só sobre encomenda? É sobre encomenda. A gente tem as estampas, né, várias estampas das capinhas. Aí você vem e fala, Marina, meu celular é tal, modelo tal, eu quero essa estampa. Aí eu peço um prazo pra você e te entrego a capinha pronta. Um outro diferencial, Marina, é que aqui a gente encontra tanto venda no atacado quanto no varejo? Exatamente, Marina. A gente tem, além do varejo, o atacado. A gente atende muito os atacadistas do interior, de fora do estado também. O atacadista ele precisa estar cadastrado no CNPJ e temos um ponto especial. Bom, Marina, para finalizar nossa entrevista, qual é o maior diferencial da Marina Spencer? A um ponto de vista é a exclusividade.
Além da gente ter muito capricho para fazer a peça, um acabamento impecável, a exclusividade. Fazer peças que saíram realmente de uma pesquisa, de todo um empenho, e a gente faz uma peça bacana para agradar todo mundo. Então aproveita, convida o pessoal que está nos assistindo para vir conhecer todas essas coleções lindíssimas que você tem aqui. Gente, venham conhecer a loja, a gente fica aqui na 85, esquina com a 136. Vocês não vão se arrepender, cada um vai achar aquilo que está procurando aqui. Qual é o horário de funcionamento? Das 8 às 18, e sábado das 8 ao meio-dia. Surpreendente em cada detalhe, exclusivo em cada projeto, inovador em cada lançamento. Bem-vindo a Delano. Uma loja com 26 anos de história e mais de 2 anos atuando no mercado goiano. São 750 metros quadrados de puro design, qualidade e sofisticação. Com tecnologia e acabamento indiscutível, a Delano não cria apenas móveis planejados, cria tendências. Com seu showroom sempre renovado, a marca está fechando várias parcerias com marcas famosas, como Reinaldo Lourenço e Animale. Tudo isso para que você tenha o melhor do melhor. Delano, renove-se. Toda viagem começa no melhor endereço. O melhor dos endereços do mundo na Alameda mais charmosa de Goiânia. Premier L'Adresse. Altíssimo padrão. 4 suítes. 265 metros quadrados. Acabamentos de luxo. Morar na Alameda Ricardo Paranhos é exclusividade TCI. Vendas.com Imóveis. 3545-4455. Chegou nas bancas a nova edição da Revista de Casa. Confira os projetos incríveis dos melhores arquitetos e matérias exclusivas sobre design, arquitetura, decoração e muito mais. Garanta já sua assinatura e receba a publicação da revista mais charmosa no conforto do seu lar.